Olá pessoal do canal ACM Game Lover, Ana Clara Mona Lisa para fazer mais um vídeo aqui para vocês. Estou aqui com Lego Batman e DC Super Heroes. Então eu tenho aqui que derrotar os capangas do Coringa, tá? E opa, bati no. Será que eu matei? Não, não matei. É o seguinte, pessoal, o Bruce Wayne, ele ganhou aí o troféu de homem do ano, tá? Então, eu tô nessa. Yes. Eu tô nessa parte aqui, que é o começo do jogo, tá? Fazendo uma jogatina aqui. E eu tenho que, por enquanto, derrotar os capangas do Coringa. Apareceram aí todos os bandidos, tá? Ao mesmo tempo. Esse tutorial aqui não dá pra tirar. E eu detesto ele, sabe? E o Robin, o que acontece? O Robin dá pra trocar de personagem, ó. Agora eu troquei pro Robin, tá vendo? Eu aperto o triângulo e troco de personagem, tá? Eu não vou mostrar toda a introdução pra vocês, porque senão o vídeo vai ficar muito longo, tá? Mas é um jogo muito bacana, eu já joguei um pouco o começo, tá? E espero aí que vocês curtam. Pessoal, não deixem aí de passar nos canais parceiros. E agora no Facebook tem aí os parceiros do YouTube, que é um grupo que é fechado, mas a galera que curte mesmo, procura lá, chama parceiros do YouTube, o link vai tá na minha descrição de todos os vídeos, tá? E deem uma olhada lá, tá, pessoal? Então é isso aí, deixa eu matar esse carinha aqui. Destruir tudo aqui. Toque nesse. Peraí, deixa eu destruir esse cara aqui. Para. Olha, tô quase morrendo. Yes. Opa, vida aqui. Ah, eu posso construir também, ó. Construir uma escada. Mas eu não preciso subir pela escada. Eu posso subir aqui pelo Batmóvel que eu cheguei. Que eu cheguei não, que eu. Que apareceu aí. Mais um coraçãozinho aqui. Coletar essas coisinhas é uma loucura, né, pessoal? Eu acho muito bom. E vamos ver aqui. Tome. É legal que você usa os personagens. Eu não sei se são em todos os jogos do Lego, porque eu só tive um. Você usa os personagens para o que você precisa. Então, se eu precisar do Robin, eu troco de personagem. Não é muito legal isso? E dá pra. Opa, tem um co-op e tal, né? Ó, que barato. Aqui tem mais carinhas. Yes. E aí, eis quem aparece. Ela mesma, Arlequina. Arlequina. Ok. Tá, por favor, saia da minha tela que tá me atrapalhando. Aí, caramba, já morri?
Cuidado com o giro da marreta. Cadê ela? Ai. Aqui eu seguro o quadrado, miro e solto nela, né? Oh, mas você é burra, hein? Pelo amor, hein? Agora ela sobe ali. Deixa eu ver se tá diminuindo a life dela. Não dá pra chegar muito, muito preto, tá? Muito preto, pessoal. Isso, bate no... Aí. Agora, vamos lá. Certo, então... Pô, por que que bate no Robin, caramba? Tá voltando aqui. Ok, já entendi. Tome choque. Agora ela vai tomar outro choque aqui. Yes! Então já derrotamos ela, eu acho, né? E vamos lá. Vamos descer aqui. Salvando o jogo. Ok. Agora é o charada. Aparecem vários aqui, tá, pessoal? É muito legal. Derrotada. Ok, para utilizar este objeto... O que é isso aqui? Acho que é só para pegar, coletar pecinhas, leguinhos. Well, bom, ali tem os alvinhos... Yes. Azul, roxo, amarelo, vermelho. Ok. Então, azul. Roxo. Amarelo. Yes. Muito legal, pessoal. Aí, ó. Agora, provavelmente, troque seu colega pra usar este objeto. Então, vamos trocar para o Robin. Pressione bola para entrar... Ah, ele cai lá pra baixo. E agora, se tem duas coisas aí, como é que eu vou abrir?
tem que ser ao mesmo tempo. E agora... Ah, tá. Construí uma escada. Show. Agora eu desço aqui. E nós vamos... abrir a porta. Então é isso aí, pessoal. Eu vou ficando por aqui. Achei muito legal. Muito legal. Muito legal mesmo o game, tá? E... se vocês curtiram, deixa aquele like. Vamos ver se tem alguma coisa só aqui. Eu vou ficando por aqui. Se vocês curtiram, deixa aquele like, pessoal. E se não tiver inscrito no canal, se inscrevam aí, tá bom? Então valeu, fui!